Partiu Cananéia, pescaria noturna. Vamos ver se sai peixe hoje. Vamos embora. Dá um salve lá na hora que você for lá. Dá um salve a hora que você for lá pra nós ir. Não, sair mais cedo, para, 8 horas, fazer o que 8 horas? Ó, só pedir mais cedo, cara. Pra aproveitar a pescaria tem que ser esse horário mesmo, cara. Vai pegar o... Opa! Pagão branco. Já dá pra comer, ó. Quer de cá? Tem aqui. Esse é tudo gostoso. Esse é maior, ó. Esse é maior. Show bonito, gostoso, bem bacana. Vou soltar ele. Oi? Tá gravando, né? Depois junta tudo compacto e coloca lá. Mais umzinho, a diversão.